Coisas que fazem barulho de noite. Adoro festas de pijama. Eu também, Rosie. É sempre divertido passar a noite contigo e com o Rafa. Pois é, porque posso fazer isto! Hora do leite! Apanhei! Ufa, as guerras de almofadas fazem sede. Sede? As plantas! Íamos esquecendo que também devem ter sede. Anda, vamos dar-lhes de beber. Prepara-te, Rafa! Parece uma cobra. Eu não tenho medo de cobras. Eu também não. Já está, Rafa! Cobra marota. Boa noite. Boa noite, Rosie. Boa noite, Rosie. Então, o que é isso, Rafa? Não fui eu. Então, se não foi o Rafa... De onde é que veio? Oh, este barulho é engraçado. De onde é que será que ele vem? Barulho? Não ouvi nada. Talvez a Rosie saiba de onde é que veio o barulho. Foi isto? Alguém bateu à porta. Anda, Rosie, vamos ver quem é. Quem é? Somos nós! Olá, Azulinha. Olá, Urso. Também ouviram o barulho? Sim, é engraçado, não é? Bem, eu cá não ouvi nada. Ai, lá está o barulho. De onde é que será que vem este barulho? Não faço ideia. Vamos descobrir. Talvez seja um monstro. Com 3 cabeças. 16 pernas. Com cabelo roxo e amarelo. Não te preocupes, Azulinha. Eles estão só a brincar. Não precisas de ter medo. Medo? Oh, não! Mesmo se fosse um monstro, eu fazia-te parecer com magia. Se quisesse. Eu só vim ver se vocês estavam todos bem. Estou bem. Estou muito bem. Pronto, urso. Está tudo bem. A sério, está mesmo. O barulho vem lá de fora, sem dúvida nenhuma. Acho que já ouvi um barulho parecido com este. Talvez durante uma trovoada. Não parece estar mau tempo. Nem sequer há nuvens. Nem chuva. Eu adoro trovoadas, com muitos trovões. Eu não. As trovoadas metem medo. Eu não tenho medo de trovoadas. Eu não tenho medo de nada. Hã? Onde é que foi a Azulinha? Estás aí, Azulinha? O que é que estás a fazer? Estava só a experimentar a cama. Não há tempo para isso, Azulinha. Vamos lá para fora descobrir de onde vem o barulho. Uhul! Uau! O que é isto? Talvez a trovoada tenha ido para debaixo do chão. Acho que as trovoadas não podem fazer isso.
Mas na verdade o chão está a roncar. Vamos lá investigar. Oh, eu não acho boa ideia. Está muito escuro. Agora já não está. O último a chegar ao parque é o monstro roncador. Monstro! Onde? Espera por mim! Espere por mim. Oh, não é a altura de brincar. Ouçam! Os animais e o trampolim estão a fazer barulhos estranhos. Acham que foi isso que ouvimos? Não, o barulho que fazem não é o mesmo, nem tão alto. Lá está outra vez. Oh, Azulinha. Ups, que desastrada. Escorreguei. Mas que barulho será este? Tenho a certeza que é um monstro gargalhador. É o que parece. Vamos tentar seguir o barulho e descobrir ao certo de onde é que ele vem. Por aqui. Não sejas pateta, Azulinha. O barulho vem dali. Não, não é por esse lado. Vamos ter com o Carvalho. Ele deve saber o que fazer. Esperem por mim. Eu gosto da notícia. São as bolotas que estão a fazer o barulho. As bolotas são pequenas, não fazem tanto barulho. E não conseguem fazer o chão tremer. E como é que o Carvalho não acorda com o barulho? Quem? Olá. O que é que estou a fazer no meu monte? Estamos à meia da noite. Há um barulho que não nos deixa dormir e não sabemos de onde é que vem. Pensamos que era uma trovoada. Ou então um monstro. Não ouviste nada? Não. Descrevam-me. É mais ou menos assim. Bubble, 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 bubble. Não, é mais assim. Gargalhante, gargalhante. E assim? Uau, Lola! Lola, não. Carvalho. Peço perdão. Peço imensa desculpa. Para com esse barulho horrível agora mesmo. Lamento, Azulinha, mas não sei como. Parece mesmo a minha barriga quando estou com fome. É isso mesmo. As raízes devem ser como a nossa barriga. Estás com fome ou com sede, Carvalho? Bem, como já não chove há alguns dias, as minhas velhas raízes devem ter sede. Venham todos. Vamos buscar água para o Carvalho para ele beber à vontade. Ups, desculpa, Azulinha. Já chega, urso, agora é a minha vez. Obrigado a todos. Sinto-me muito melhor e acho que não vai haver mais ruídos estranhos que os mantenham acordados. E por falar nisso, não passou já da vossa hora de deitar? Sim. É melhor irmos. Boa noite, Carvalho. Boa noite a todos. Roxy, Sim? ainda bem que não tenho raízes que roncam. A minha barriga já faz barulho que chegue. Mas se tivesse raízes, acho que elas preferiam uma sanduíche de banana. Boa noite, Rafa. Oh, não.
As bolotas irrequietas. Estás a ouvir isto, Rafa? É música. Rafa? Rafa, és tu! Oh, que música tão bonita! Obrigado, Rosie. Fui eu que a inventei. Estou impressionada. Ai, que dia tão bonito! Um dia para brincar. Anda, Rosie. Ui! Tenho de me vestir primeiro, tontinho. Bom dia a todos. A que é que vamos brincar? Oh, O que é que lhes deu? Oh, eu digo-lhes o que foi. Foi o carvalho. O carvalho? Está super rabugento. Até disse que eu parecia um corvo quando tentei juntar-me ao coro matinal. E não me devolveu a bola. Está presa nos ramos dele. E quando li o meu poema ao carvalho? Posso bocejar? E quando lhe pedi se podia coçar as minhas costas no seu tronco, disse-me para ir coçar no outro lado e que não o aborrecesse. às vezes fica um bocadinho rabugento. Oh, isto não é um bocadinho. Isto é muito rabugento. E quando eu digo muito, quer dizer mesmo muito. Oh! Acho melhor irmos ver o que se passa, Rafa. Rosie, estás a ouvir isto? Oh. Olá, Rafa! Bom dia, Rosie! Ei, saiam, não façam isso! Babanhas! Por que é que saltam sempre em cima de mim? Porque és muito fofinho. Anda, vamos ter com o carvalho. E vejam se não fazem asneira, bolotas. Pergunta-lhe! Olá, carvalho. Olá, Rosie. Olá, Rafa. Olá! Tem havido algumas queixas. Não me digam que foram outra vez as bolotas. Não são as bolotas. És... Tu! Ah? Dizem todos que estás muito rabugento. Não consigo evitar. Aquelas bolotas não pararam quietas a noite inteira. Não consegui pregar olho. Estou cansado. Mais nada. Eu entendo o que queres dizer. Quando está cansada, a Rosie também fica muito rabugenta. O quê? Ouve, carvalho. E se fizesses uma cesta agora que está tudo sossegado? E nós vamos tentar convencer as bolotas a fazerem menos barulho. Está bem. Bolotas! Bolotas! Quero falar convosco! Elas pensam que estamos a brincar, Rosie. Oh! Toca acordar, Carvalho! Não precisas de pedir desculpa. O que lá vai. Amigos? Amigos, agora, se não te importas, queria dormir um pouco. Oh, dormir? Mas eu quero brincar. E eu quero dormir. Percebo. Preferes dormir a ser meu amigo. Eu sei quando não sou desejada. Adeus, Carvalho. Para sempre. Oh. Esperem! Só quero falar! Muito bem, bolotas. Parem! Nem mais um salto! Parem! Não! Voltaram a fazer o mesmo! Saltaram em cima de mim! Quem está aí? Sou eu! Podes devolver-me a minha bola? Por favor! Estou a tentar dormir. Eu estou a tentar jogar a bola! Obrigadinho! Toma lá, Gui.
Tudo o que eu queria era dormir. Na minha rede não! Parem! Venham cá! Rosie! Ah, estão aí! Ai, parem com isso! Venham cá! Gosto deste jogo, Rosie! Não é um jogo! Tenho de falar convosco! Onde é que elas vão agora? Rosie! Socorro! Vou já, Rafa! Ai, ai! Rafa! Vai ter saltar, Rosie! Não quero! Obrigado, Rosie! Tenho uma coisa para vos pedir. É sobre o carvalho. Não desapanhas! Não! Esperem! Aqui vou eu! Parem! Venham cá! Oxe, nunca mais as apanhamos! Aquelas bolotas são mesmo endiabradas. Olha para elas. Precisam mesmo de acalmar. Para, urso, por favor. Eu preciso de dormir. Olha, Rafa. Estão tão quietinhas. Calmas! É a tua música. Rafa, continua a tocar. Tive uma ideia. Deixas seguir-te, Rafa? Ora bem, suas bolotas marotas. Quero pedir-lhes um grande favor. Para um grande carvalho. É aqui. Gosto disto. Gosto mesmo muito. Mas que linda melodia! É bom ver-te sorrir outra vez, Carvalho. Lembram-se da nossa conversinha, bolotas? Sim, Rosie! Ei, a minha bola! Obrigado, Carvalho! Vem cá coçar-te, urso. Obrigado. Olá, querida Lola. Posso ouvir o teu poema outra vez? Podes. Oh Carvalho, querido Carvalho, a mais linda árvore que eu vi. És velho e muito sábio e gostamos muito de ti. Obrigado, Lola. Agora acho que já sei como manter estas bolotas sossegadas. Canta-lhes uma canção. Acho que também vou fazer uma cesta. Rafa, por que é que disseste que sou rabugenta quando estou cansada? Eu não sou nada rabugenta. Foi só para fazer o Carvalho se sentir melhor. Ah, então está bem. Ei, queres ouvir o poema que eu fiz? É sobre ti. Sim, eu adorava ouvir. Quando vejo a Rosie sorrir, tenho vontade de cantar. Oh, que querido. Mas canto poucas vezes porque ela está sempre a rabujar. Muito engraçadinho.
Eu não sou rabugenta.